Olá pessoal, Carol Martins aqui do blog MeuDiarioFinanceiro.com, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, no vídeo de hoje eu vou esclarecer alguma dúvida sobre a corretora que eu opero, tá? Que é a corretora Exness. Essa dúvida foi enviada por um inscrito, né? O Dantas, então um abraço para você aí, Dantas. Em que ele comenta que seria bom eu falar mais sobre a Exness. Então, pedido aceito, Dantas. Vamos lá. Bom, quando a gente entra no site, lembrando, não é uma recomendação, tá? Eu não estou recomendando essa corretora. Essa é a corretora que eu opero, só para deixar bem claro. E vamos retomar aqui, então. Quando a gente entra, né, no site, pode ser que ele vá aparecer em inglês para você, tá? Caso ele apareça em inglês, é só você clicar aqui no globo, ó, e colocar português. Aí ele já vai atualizar para o português, tá? Bom, o principal, né, claro, é em relação a criar conta. Então, ó, primeiro passo, você vai colocar o seu país, né? Então, vai colocar aqui Brasil. Deixa eu ver se eu acho Brasil aqui. Achei. Seu e-mail, né? Então, você coloca um e-mail aí válido seu. E você escolhe uma senha com essas exigências aqui de caracteres, tá? Então, para você usar de 8 a 15 caracteres, usar letras maiúsculas e minúsculas e usar uma combinação alfanumérica, tá? Beleza. Aí ficou tudo verdinho aqui. Você sempre observa se aqui vai estar marcado, tá? Se estiver desmarcado, você clica, porque aqui você está declarando que confirma que não é cidadão ou residente dos Estados Unidos para fins fiscais, tá? Daí você clica em continuar. Aí aquele procedimento básico, gente, de corretora, né? Então, vai perguntar seus dados pessoais, né? Você vai enviar seus documentos, então você vai tirar foto do seu documento, você vai tirar foto de um comprovante de residência para a corretora entender que você realmente mora no Brasil, né? Que você, de fato, existe, né? Enfim, que não é uma pessoa aí que pegou o documento de outra pessoa, né? Então, voltando aqui. Tá, beleza. Por que eu gosto dessa corretora? Eu gostei por causa do seguinte, ó. Se a gente for nas contas de negociação, clicar em Standard, que é como se fosse conta iniciante, né? Aqui, ó, o depósito mínimo é de $1, tá? E a alavancagem é de até 1 para 2 mil, tá? Esse tipo de alavancagem que eu utilizo na minha conta. Já vou mostrar ela para vocês e também, em seguida, eu vou fazer um saque para vocês entenderem como funciona mais ou menos nessa corretora, tá? Então, vamos lá. Sempre que você está em dúvida sobre uma corretora, você vai fazer a sua pesquisa sobre ela, tá? Então, ela precisa ter os pré-requisitos aqui. Então, precisa ter um suporte decente, precisa ter o contato da corretora, né? Então, aqui no caso, essa corretora mostra aqui o contato, né? Mas, claro, também pode ser que não exista, então você vai fazer uma pesquisa, tá? Aqui, ó, ela tem registro na FSA, então daí tem o número de licença, tudo certinho, então você pode ir lá no site do órgão responsável e pesquisar se ela realmente está lá, tá? Então, tudo isso você vai analisar já na página, tá? Na página inicial da corretora, você já vai analisar aí, e coisa de intuição, tá? Se você sentiu que a corretora é confiável,
Você vai, faz uma pesquisa, vê tudo certinho. Aí depois coloca um valor baixo lá de teste, tá? Vê como funciona, tanto para depósito quanto para saque, no caso da Exness. Deixa eu pegar aqui. Para de negociação. No caso da Exness, assim como várias corretoras de Forex, né? A forma de depósito que você realiza será a mesma forma de saque, tá? Então, por exemplo, se você quiser realizar aí uma transferência bancária, você só vai poder sacar para sua conta bancária, tá? E vice-versa. Em relação a outras contas. E vice-versa não, né? Que não faz sentido, mas em relação a Neteller, por exemplo, enfim. E aqui, ó, no campo de depósitos e retiradas, a gente vai ter transferências bancárias, a gente vai ter métodos de carteira eletrônica, né, como StickPay, vamos ter boleto também, que é o que eu recomendo, tá? Então, para boleto, por exemplo, o depósito mínimo é de 3 dólares, tá? E dentro de mais ou menos um dia útil, já cai na sua conta, então é bem rápido. Transferência bancária é 1 dólar. Carteiras eletrônicas também, o mínimo é 1 dólar, então é bem baixo. Cartão, mínimo 3 dólares, AstroPay. Lembrando, o que eu recomendo? Sempre deposite por boleto, tá? Por quê? Porque quando você for sacar, você pode enviar para sua conta bancária, sem ter aquelas taxas absurdas de carteira eletrônica, que nem, por exemplo, a Neteller agora tá cobrando, se eu não me engano, não sei se é R$ 52 ou R$ 54 de taxa para saque. Então, tipo, é muita coisa, entendeu? E às vezes não compensa. Se você não recebe nenhum pagamento por carteira eletrônica, seja por Neteller, Skrill, Webmoney, não compensa você mandar seu dinheiro para Neteller, né? Pagar uma taxa ainda para você enviar seu dinheiro lá, para depois você enviar para a corretora e na hora de você sacar ainda Neteller comer mais um pedaço do seu dinheiro. Então não compensa, tá? Manda para sua conta bancária. Então deposita por boleto e depois saca para sua conta bancária, tá? Esse é o método que eu uso e que eu sempre recomendo. Bom, então nas contas, né? Eu falei que eu uso a Standard, também expliquei o motivo. Aqui tem algumas condições, né? Então, ó, temos as especificações de contrato, temos as regras de alavancagem, que é legal vocês darem uma olhada também, tá? Então, as regras e requisitos sobre alavancagem, relação entre margem, alavancagem e capital líquido. Então, aqui, ó, tá tudo explicando tá tudo explicadinho para vocês, né? Como funciona. Sobre as notícias de finais de semana, né? Eles sempre mandam um e-mail quando tem algum feriado, alguma coisa assim, né? E vai sofrer alteração nas negociações, então eles mandam um e-mail também. As ferramentas, né? Então a gente vai ter como plataforma o MetaTrader 5, que é o que eu uso. Também vamos ter o MetaTrader 4 e a Web Terminal, né? Que é o MetaTrader Web, né? Que é uma página que abre aqui e dá para você operar também. As ferramentas, eu achei muito interessante esse aqui, calculadora. Ó, a calculadora, ela ajuda, né, você a Ela ajuda você a calcular todos os elementos básicos da sua posição de negociação. Então, tipo, você consegue aqui calcular a sua margem, tá? Lucro por ponto, swap, swap long, swap short, né? Que a gente fala que é termos que a gente usa no mercado financeiro. Inclusive, se você ainda é cru no mercado, se você não entende, quando você, por exemplo, assiste algum canal lá sobre análise, né? E o pessoal fala, ai, tô em long, tô em short, ou então o mercado tá sangrando, esse tipo de coisa, né? Você
Tem um livro que eu gostaria muito assim que você desse uma olhada, que é o livro Aprenda a Operar no Mercado de Ações, do Alexander Elder, tá? Você pode encontrar aí na internet. E esse livro, ele explica bastante coisa. Então, ele explica como funciona uma corretora, né? Então, ele explica o que significam esses termos no mercado. Ele fala sobre a psicologia de mercado, né? Então, é bem interessante esse livro. E é muito legal, porque apesar da capa, né? Apesar do título, Aprenda a Operar no Mercado de Ações, ele fala de todos os mercados, tá? Então, ele fala tanto do mercado de ações quanto o de índices futuros, fala também um pouco sobre o mercado Forex e opções. Então, é bem interessante você ler esse livro aí. Bom, aqui vai ter as fórmulas também, que eu achei bem legal, né? Então, em relação à margem, né, como é calculado, volume, swap, o lucro por pontos, né, os pares também. Então, vai ter diferença entre os pares. Horário de negociação, né? Então, aqui eu sempre deixo marcado, sempre traduzir do inglês, daí já vai automático para você a tradução. São os artigos relacionados aí ao mercado, tá? Então, ó, tabela a seguir lista os horários de abertura e fechamento dos principais pregões internacionais. Então, isso é bem legal, ó. Você que estava em dúvida, o horário que abria a Bolsa de Tóquio e fechava, esse tipo de coisa, né? Então, dá para você dar uma olhada aqui, ó. Bem interessante também. Vamos ver se eu falei sobre tudo, né, que eu tinha que falar, porque é muita coisa aqui. Opiniões e análises é legal também, dá uma olhada. Notícias dos mercados. Deixa eu voltar aqui. Falei sobre tudo, sim. Agora eu vou lá para minha conta. E na minha conta eu fiz um lucrinho, né? Lembrando, sempre recomendo que você não deixe a sua banca inteira na corretora, tá? Ai, mas por que a corretora vai me roubar? Não. Não, exatamente. Tem corretora que pode acontecer, né? Mas não é com esse pensamento que eu falo, porque na verdade nenhum trader faz isso, né? É muito raro um trader colocar a banca inteira na corretora. Por quê? Para se proteger, tá? Para você se proteger de você mesmo, porque quando você vê bastante dinheiro ou sua banca inteira na corretora, às vezes você pode se sabotar, tá? E acabar aí estourando o seu gerenciamento. Então, só deixe a margem de negociação na corretora. Pode pesquisar aí os caras, os melhores, os top traders aí, eles não deixam a banca toda na corretora, é só a margem de negociação. E aqueles que deixam, às vezes, é para enfeitar a conta, para mostrar alguma coisa que. Sim, para vender sonho, né? Para iludir o pessoal. Mas enfim, a grande maioria que é profissional mesmo sempre deixa somente a margem de negociação, tá? Então, tô aqui na minha conta, tal. Vou realizar uma retirada. Ah, Dantas, depois deixa um comentário aí para mim, me avisando aí se foi válido, tá? Esse vídeo, se te ajudou de alguma forma. Vamos lá. Então, tem vários sistemas disponíveis aqui, tá? Para você realizar o saque. Como eu fiz o depósito por boleto, então eu posso mandar para minha conta bancária, né? Então, vou clicar aqui. Transferência bancária. Vou sacar os 20 dólares. Vou clicar em seguinte.
Então, ó, aqui aparece um aviso. Importante, a conta não está na lista de contas utilizadas para depositar fundos na sua conta de câmbio. A utilização para um levantamento pode resultar na rejeição do pedido de levantamento. Sempre vai aparecer essa mensagem aqui. Sempre. Porque eu fiz o depósito por boleto, então é normal aparecer essa mensagem aqui, tá? Se você fez o depósito por boleto, não se assuste com a mensagem, tá bom? Que ela sempre vai aparecer mesmo. Bom, aí daí já vai ter a conversão, né? Então a taxa aqui da 5 dólares e 55, né? R$ 5,55 por dólar. Então vai dar mais ou menos R$ 111,12 aqui. Aqui, ó, introduza o código de ativação que recebeu no endereço de e-mail. Então, vou dar uma pausa agora, vou ir lá no meu e-mail e vou pegar esse código. Já volto aqui. Agora processando. Vai aparecer o código inválido. Vou voltar lá para ver aqui. Pronto, agora foi. Aí. Aqui, né, traduzindo o pedido de retirada. Então, ó, você vai colocar o seu CPF, o nome do seu banco, tá? Aí aqui branch code, né? Vai ser o nome, o número da sua agência bancária e aqui o número da sua conta bancária. E aqui é o tipo de conta. Então, ó, conta checking, por exemplo, é conta corrente. Joint checking é conta conjunta, corrente conjunta, né? Joint saving é conta conjunta poupança. E saving é poupança, tá? Então, daí você vê o tipo de conta que você tem. A minha é corrente. Então, vou preencher os dados aqui e já volto com vocês aí com o resultado. Aí agora apareceu, ó. Seus fundos estão a caminho, né? Aí você pode dar um. Aí que não dá para traduzir, né? Enfim, tá falando que eles estão processando a sua transação, tá? E está falando que ela. Estão processando a minha transação e que chegará em breve. Então, geralmente é um dia útil, tá? Dependendo do horário. Então, se você, por exemplo, solicitou de manhã, até hoje à tarde cai. Ou até no próximo dia útil, tá? Durante o período da manhã, cai o valor aí. Bom, então é isso. Espero que tenha esclarecido as dúvidas de vocês aí. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!